Então, o grupo tem audiência, não, vocês estão reclamando, quem reclama é chiita, é chato, né? Então, foi mais ou menos, então, esse oligopólio da comunicação gera isso, uma comunicação que não é independente, uma comunicação que não é regional, né? E uma comunicação totalmente conservadora, né? Ou seja, Jardim Botânico permite para o Brasil inteiro, e é isso que é verdade, é isso que é o Brasil, é isso que é a cultura, é isso que é importante. É, algum tempo eu fiz movimento estudantil secundarista e eu lembro que quando andava por alguns lugares do Brasil, quando a Malhação começou a fazer sucesso, era impressionante, porque em todo local as pessoas se vestiam em volta da Barra da Tijuca. E o jovem da Barra da Tijuca não se veste igual, não se vestia, né, igual o jovem da Zona Sul. Era diferente, né? O garoto da Barra tinha um jeito diferente da Zona Sul. E isso passou a ser igual no Brasil inteiro, eu ficava impressionado, sabe? Não tinha o modo de vestir do garoto no Mato Grosso, do garoto no Espírito Santo, Minas. Era todo mundo igual, Malhação, com as mesmas roupas, com as mesmas gírias. Eu achava isso impressionante, cara, sabe? Ridículo, sabe?